Da Praxá Toledot, a Torá nos diz o seguinte: Ve'ele Toledot Yitzhak ben Abraham, Abraham olit et Yitzhak. E essa é a descendência de Yitzhak, filho de Abraham, que vai ser citada na continuação. Mas antes, o versículo é redundante a priori diz: Abraham <coughs> gerou Yitzhak. Desnecessário. Si Yitzhak es hijo de Abraham, claro que Abraham, Geró Izraque, ya rashe aquí, Alamacom, dice una otra explicación, dice, y de Barajer, Alidezhe Katabakatuf, le fí, le dice así, le fí le Tsanea Dorombrim y Abimelech en Tabrasara, los gozadores de la generación falaban de Abimelech engravidó Sara, no fue de Abraham. A prova é que Abimelech sequestrou Sara, eh? e depois, como vimos na pressa da semana passada, perdão, na semana retrasada, em Vairá, e depois, eh? depois de repente, Sara teve um filho. Quantos anos ficou Sara com Abraão e não engravidou dele? Mas a causa que fez Hashem para contestar esta gozação? Tzark laster panapsh do domel Abraham. Fez o rosto de Itzrak exatamente como o de Abraham. Veído a cola, e todo mundo atestava: Abraham olite de Itzrak. Quer dizer, ele toleou de Itzhak ben Abraham, como vai citar a Torah na continuação. Mas Abraham olite de Itzhak, era o atestado que todo mundo que via Itzrak falava: o seu pai é Abraham. Por que que agora a Torá frisou isto? Explica o Baal a Trumata Deshen. E ele diz assim. Agora precisou deste atestado. Antes de entrar na gozação em si, certo? Vamos primeiro só falar. A Trumata Deshen diz, sabe por que que agora atestou a Torá isto? Justamente porque na continuação, na sequência, nós temos o nascimento de Esav. Que Itzhak teve dois filhos, Yaakov e Esav. E Esav, todo mundo conhece, era Rachá. Então, aí, a teoria dos gozadores se afirmou. Eles dizem: Olha, Abimelech engravidou Sara E por isso que Sara está certo? É avó, teve a Itzraq, que por sua vez, Itzraq, teve dois filhos: um Rachá e um Tzadik. O Tzadik é por causa de Sara e Itzraq. E o Rachá é por causa que vem a Abimelech. Esta é a teoria. Que alegavam os gozadores. Assim explica o Trumatization. Por isso que a Torá aqui veio a frisar e diz: Abraham, Olite e Certo? Mas, diz o Rav de Brisk: Diz o seguinte. Essa gozação não tinha sentido nenhum. Por quê? Porque Sara tinha 90 anos quando nasceu Titzrach isso era indiscutível. Então é óbvio, é óbvio, certo? Que Unesca, aqui aconteceu um milagre com Sará. Que mais milagre? Que Abraham, que Sarah com 90 engravide, ou que Abraham com 100 possa engravidar sua esposa Sara? Claro que mais milagre Sarah. Então, o que estão falando os gozadores? Mas sempre os gozadores encontram a forma de zombar e de tirar todo sentido de Dusha da questão. E por isso que Hashem teve que fazer. Un milagre pode acontecer. con Abimelech, no con Abraham. Ah, con Abimelech aconteció el milagro, que será de 90 años engravido. No con Abraham, dice Rabib Brisk. Este es el sentido de esgozar. Si, en verdad. la gozacción, el letzanut, es una cosa muy grave en los ojos de la Torah. <coughs> es uno de los cuatro grupos que no va a ver a Shina, como consta en los, en los libros. Y esto es una situación. La persona que tiene esta conducta tiene que corregirla. Tiene que corregirla y no, no gozar de las personas. Ni de forma de brincadera, porque es una, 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 conducta muy, muy, muy errada. A Torah, Hashem tuve que mudar el rostro de Isaac y hacerlo exactamente igual al de Abraham para poder contestar a esos gozadores. Muy bueno, pasamos para segunda parte. Con la secuencia del inicio de la a gente tiene que Rivka y Yitzhak, después de 20 años de casados, Yitzhak casó con 40 años, cuando tenía 60, ganó los filhos. La Torah nos cuenta que ambos, ambos rezaran para que realmente Rivka engravidase. Y a Jamim ya nos dicen que todas las matriarcas eran estériles justamente porque Hashem desea oír al un tzadik. Deseja oír al un tzadik. Nos vamos a hablar un poco sobre la cuestión de la reza. En verdad, la mujer ella está isenta de una parcela muy grande de las mitzvot de la Torah. Todas las mitzvot que son hace Faça que tem um tempo certo para fazer, Hashem, a Torá isentou vocês, mulheres, de fazer. A mulher não veste filina, a mulher não veste talita, a mulher não tem obrigação de estudar a Torá, a mulher não tem estudo, como mitzvah, tem que saber as da não como isso e assim sucessivamente, ulula, via suka, e assim. Possível. Todas as mitzvot que queria Shema, todas as mitzvot que está ligada com o tempo, a mulher está isenta de fazê-las, mas não é por falta, ao contrário. A explicação mais profunda disto é que a mulher ela não precisa de todos esses meios para estar próxima a Deus. A mulher o sentimento dela faz com que ela esteja próxima a Shem mais do que o homem. O homem precisa de todas as ferramentas para estar próxima a Shem e olha lá, a mulher ela está mais próxima com seu sentimento puro em a por isso é muito importante principalmente nesta geração a desfilar de uma Israel não importa a idade que você tenha Reze sabe rezar a se levante e reze a dá uma duas inclusive a filha de Rafachaim Kanievski, Rabanit Kodalevski conhecida, que tomou lugar da mai, ela disse, e sempre que ela disse, e manda um vídeo curtos, disse nome de seu pai, Rafaim Kanievski, que a mulher também, além de rezar Shachrit e minha tem que rezar na nossa geração também Arvit, por quê? Porque temos uma geração com muitos problemas espirituais, muitos problemas, certo, de... De influências negativas acontecem muitas doenças, coisas que nunca se ouviam, agora se escutam. E a reza de uma mãe não tem preço. A diferença dos filhos de uma mãe que reza para uma mãe que não reza, diz a é a diferença entre chamar e Váretz. São os meninos mais comportados, são meninos estudiosos, são meninos com. Por quê? Porque a mãe reza. Son niños que se dan bien con los otros. ¿Por qué? Porque ama y reza. La reza es muy importante para su familia y para todo el pueblo de forma general. Vamos a pegar este ejemplo de Rivka. Y todas las matriarcas, la verdad, pero aquí a Torá frisó sobre Rivka que la rezó eh, para tener hijos. Y después que engravidó estaba con una inconveniencia, le fue a consultar hasta que sabe que eran dos, un tzadik. e outro menos tzadik um rachá, mas de qualquer forma a reza é que prevalece, é muito importante a reza, principalmente nos horários da reza. mulher, mesmo que não tenha tanta concentração por tantos afazeres que tem a fazer, mas ela se esforça e reza, a reza é da próxima a Hashem. Em qualquer momento do dia, diz o Hafez Haim, a pessoa pode levantar seus olhos para Hashem, Rikbonosh Rolam, eu estou com você, eu preciso de ajuda para isto, isto e aquilo. Meu filho não está se sentindo bem, está com febre. Eu tenho um Meu marido tem um problema no trabalho. Ribonó, Xeronam, soluciona isto. Com suas palavras, com seu sentimento, esta reza que a gente está esperando de você. Shabbat shalom.